Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim atualizar minha lista de coisas que eu recomendo vocês trazerem do Brasil para o Canadá. Se você não me conhece, meu nome é Luísa, eu moro aqui no Canadá desde 2016 e a primeira vez que eu vim para o Canadá foi em 2010 fazer o intercâmbio. Então, nessa segunda vez que eu vim em 2016, eu fiz um vídeo aqui no canal contando para vocês coisas que eu levaria do Brasil com base na experiência que eu tinha tido da primeira vez, coisas que não achava aqui no Canadá. Mas aí eu recebi um comentário de uma seguidora muito fofa perguntando se eu já tinha atualizado esse vídeo e se fazia sentido mesmo, né, depois de todos esses anos, trazer essas coisas do Brasil. Como eu acabei de voltar, resolvi então atualizar essa lista pra vocês, contar das coisinhas que estão naquele vídeo e mostrar o que eu trouxe dessa vez comigo do Brasil. Então vamos lá! A primeira coisa que eu falo no vídeo são coisas brasileiras, do tipo calcinha, biquíni e sapato. Bom, calcinhas aqui a gente já tem bastante opções assim. Um porém, as calcinhas que eles vendem como Brazilian não é o nosso Brazilian. Eu pelo menos acho que não é a nossa calcinha, o nosso corte, né? Mas se você gosta de fio dental, rendinha, não sei o quê, aqui tem muitas opções. Eu achei um pouquinho caro comparado com o Brasil, então dessa vez que eu fui no Brasil eu trouxe aí, fiz uma leva de calcinhas novas para trazer. Também, mas hoje em dia aqui já é bem mais fácil de encontrar mais opções e tudo mais. Biquínis. Biquínis são outras coisas que atualmente, pelo menos aqui em Toronto, eu consegui comprar biquínis brasileiros aqui. Então, ou são marcas que revendem coisas do Brasil, ou até no Facebook você encontra algumas pessoas vendendo esses produtinhos, né? Principalmente coisa de praia e biquínis brasileiros. Então, eu comprei aqui no Canadá dois biquínis brasileiros, porque os meus que eu tinha trazido, assim, era de 2014, tava assim, rasgando já, sabe? Dessa vez que eu fui no Brasil, eu comprei mais um pra garantir aí três opções de biquininhos, porque eu demorei tanto tempo pra voltar no Brasil, eu já tava com tanta vergonha de usar meus biquínis. Que eu falei, eu vou garantir aqui três biquinizinhos básicos para todos os verões canadenses que eu for precisar. Até porque, na verdade, a gente não usa só biquíni no verão, né? A gente usa no inverno também, nas hot tubs e tudo mais. Então a gente usa o ano inteiro. A outra coisa que eu comentei com vocês foi sapato. E eu continuo com a mesma opinião de que os sapatos brasileiros dão de 1000 a 0 nos sapatos daqui, principalmente sandálias, rasteirinhas, sapatinhos de verão, assim, sabe? Sapatilha, essas coisas assim. Então, se você curte esse estilo e tal, é mais fácil você trazer do Brasil. Porém, as botas eu deixaria para comprar todas aqui no Canadá. As botas do Brasil são lindas. Só que não funcionam muito bem para neve daqui. Se você tiver um estilo de vida aqui, que tipo, você dirige, você quase nunca anda, você só vai do carro pro restaurante, faz sentido você trazer as botas de salto, as botas do Brasil. Mas de maneira geral, o inverno, se você mora numa cidade que tem muita neve e tal, eles jogam sal pra derreter a neve. E aquele sal ali vai estragar suas botas do Brasil todinhas, eu te garanto. Então eu deixaria para comprar as botas mesmo aqui no Canadá, porque eles têm muitas opções e são botas realmente feitas para o inverno, para aguentar todo o frio, a neve, o sal, essas coisas todas. Eu comentei naquele vídeo duas coisinhas da Granado, que é essa marca brasileira, né? Um é o gel de calos para os pés. E o outro é o de cutícula das unhas. Essas coisinhas assim são legais de trazer e tal. Nos primeiros anos eu andava muito, então realmente o seu pé precisa de sapatos confortáveis. Tanto que meu estilo mudou completamente. Hoje em dia eu nem uso mais sapatilha porque me dava justamente calo. E assim, machuca, não é confortável. Então assim, até que assim, hoje em dia não faz mais sentido eu ter esse creme porque eu só uso tênis bota. Raramente eu uso sapatos desconfortáveis, sabe? Assim, não faz muito sentido. O kit de unha eu continuo super apoiando. Você vai encontrar tudo aqui? Sim. Mas alicate, por exemplo, é muito caro. O alicate aqui é tipo 20 dólares. Então eu sempre ando com os meus do Brasil. Quando eu vou pro Brasil, eu levo pra molar e trago comigo de novo. Os esmaltes aqui costumam ser um pouquinho mais caros do que a gente compra no Brasil, mas eu já acostumei porque são produtos diferentes, então já faz mais sentido hoje eu não convertendo. Ganhando em dólar e tudo mais, já faz sentido comprar esmalte aqui. Mas assim, os alicates eu ainda traria do Brasil, porque aqui eu acho caro, então se você tem a oportunidade, já traz o seu kitzinho de unha com as coisas que você gosta, seus esmaltes preferidos. Acho que faz sentido ainda hoje, isso sim. Eu ri muito quando eu vi esse vídeo, eu tava revendo esse vídeo, né? E eu falei do desodorante em spray que eu não encontrava em Vancouver no meu intercâmbio. E realmente naquela época, em 2010,
eu não encontrava desodorante em spray para vender. Hoje em dia tem 1000 opções no mercado, em qualquer mercado. Eu acredito que lá em Vancouver provavelmente também tem, né? Então, desodorante spray é algo que você pode deixar para comprar aqui tranquilamente. E sabonete em barra também, foi outra coisa que eu comentei, que eu não encontrava para vender, porque aqui eles têm o costume, né, de usar aqueles sabonetes líquidos na esponjinha para tomar banho e tal. Eu nunca consegui me acostumar com esse hábito, então eu ainda uso sabão em barra, sabonete em barra, né? Mas é bem fácil, assim, não tem muitas opções, mas tem como você comprar aqui. Como não tem muitas opções e tudo mais, eu sempre que vou no Brasil trago os meus sabonetezinhos maravilhosos, cheirosos, gostosos da Natura, que eu amo. E por falar em Natura, isso é outra coisa que eu comentei no vídeo, que a Natura é tipo a minha marca comfort food, assim, sabe? Porque são aquelas coisinhas que te remetem muito ao Brasil e eu tenho muitas memórias afetivas com produtos da Natura. Então, pra mim, faz sentido e eu sempre trago coisas da Natura. Então, eu trouxe sabonete em barra, eu trouxe 2 pacotinhos. Eu trouxe o meu creme de castanha de mãos. Esse aqui eu comentei no vídeo. E assim, é óbvio que você encontra creme hidratante aqui pra comprar. Só que esse é tão meu apego, assim, né, sentimental, digamos assim, pelo cheirinho, coisas que me remetem. E eu me lembro uma vez, voltando do college, eu tava no ônibus. E no inverno, gente, as nossas mãos, assim, a nossa pele, se você não passa nada, vai sangrar de tanto seco que fica, né? Então eu, assim, sempre no inverno, tô o tempo inteiro passando hidratante nas mãos. E eu lembro uma vez no ônibus que eu tirei esse creminho pra passar e vem aquele cheiro, né? O moço que tava do meu lado até perguntou do creme e eu emprestei pra ele usar. E outra coisa que eu trouxe dessa vez, relacionado também ao inverno, foi óleo corporal. Esses olhinhos da Natura também são muito cheirosos e muito gostosos. Me lembra minha avó, assim, sabe? Ai, delicioso. Então eu trouxe alguns, eu trouxe o potinho e os refis. E principalmente agora no inverno é muito bom de usar. Então fica aí a dica da Natura como uma marca meio assim, sentimental, comfort food, que se você quiser trazer e fizer sentido pra você, vale a pena. Mas lembrando que todos esses produtos você consegue encontrar aqui no Canadá. E as duas últimas coisas que eu comentei naquele vídeo foi bucha de lavar louça e pano de chão. Bucha você encontra aqui tranquilamente, de todos os tipos, cores sustentáveis hoje em dia, né? Tem várias opções de buchas, inclusive assim, na Dollarama você paga baratinho por um kit de buchas. Então não faz sentido você trazer do Brasil. Pano de chão fica aí uma questão de costume também que eu não me adaptei. Porque não só eu trago pano de chão do Brasil até hoje, esses assim que você compra no sinal, sabe? Como eu também trouxe o rodo do Brasil. Sim, gente, não me julguem, eu não sou doida, mas eu simplesmente não consegui me adaptar com esse mop deles, né? Que seria o rodo deles, mas ele é molengo, ele tipo vai fazendo assim, ele é tipo, não é duro assim que você limpa, ele é tipo assim, sabe? E aí pra mim, em vez de você limpar, parece que ele tá espalhando a sujeira. Eu não sei, eu não consegui me adaptar com rodo, então eu trouxe do Brasil. O cabinho você compra aqui, eu tenho o meu da Dollarama, igual você compra de vassoura, ele encaixa perfeito, pelo menos nesse aqui que eu trouxe, eu acho que é universal, não sei por que não seria. Mas eu trouxe só esse pedacinho do rodo comigo e uso o meu pano de chão velho do Brasil, que é o combo perfeito para limpar o chão. Bom, isso pelo menos pra mim, então são coisas que eu trago. E uma coisinha que eu queria adicionar nessa lista aí, atualizando, é o seguinte, pano de prato. Sabe esses paninhos de prato assim? Aqui você encontra, tem na IKEA, baratinho, Dollarama, todas essas lojinhas e tal. Só que, pra mim, os panos de prato daqui não enxugam direito. Sabe assim, eu tenho uma dificuldade de conseguir me adaptar com esses panos de prato daqui. Então eu gosto de trazer do Brasil esses mais grossinhos, que são tipo toalhinhas mesmo, que são bem absorventes e realmente enxugam. Então eu faço sempre aí uma comprinha de uns paninhos de prato bonitinhos e eu faço meu estoquezinho pra trazer pano de prato do Brasil.
Bom, acho que é basicamente isso, assim. Eu tentei pensar em outras coisas que eu poderia trazer, que não encontro aqui. E só me resta, assim, só restaria falar de coisas assim que são extras, que são produtos artesanais, por exemplo, se você quiser decorar a sua casa, se você quiser ter decorações que remetem ao nosso país e tudo mais, essas coisinhas artesanais, tipo toalha de mesa, de tricô ou crochê, coisas assim feitas à mão, sabe, que são bem Brasil, assim, tábuas de madeira, cestinhas de madeira. Mas, assim, são extras, né? Se você quiser já trazer aí, já pensando na sua casa no futuro aqui no Canadá. Bom, mas então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo pra mim. Me conta nos comentários que outros tipos de conteúdo aqui do Canadá vocês querem que eu faça. Eu vou adorar fazer pra vocês. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve e ativa o sininho para receber notificação sempre que um vídeo novo for ao ar. Eu vejo vocês no próximo. Muito obrigada por assistir. Tchau!